Sapiens, Rodrigo Roberti aqui, mais um episódio do Sapiens Cast. E hoje a gente já o quê? Já conversamos por mais de uma hora antes de iniciarmos esta gravação. Estou aqui com a psicóloga clínica Fabiana Patrícia Leuven. Acertei? Yeah, Leuven. Yeah. Fala alguma outra língua? Fala alemão, alguma coisa assim? Fala. Alemão. É, eu sei falar The Kugest Habes auf dem Tisch e Alles meine Freunde, só. As únicas coisas que eu sei. E o resto que todo blumenauense sabe. Mas muito bem-vinda. Muito obrigado por estar aqui. Já começamos essa conversa de uma forma bem maluca. Espero que eu saia daqui com um diagnóstico. Existe essa possibilidade? Não. Não. Não, tipo, é impossível te diagnosticar. Não tem como. Não. Não trabalho de graça. Vai ser assim, tu vai ter, ó, eu tenho já o teu diagnóstico. Quer? Não. O povo faz muita brincadeira em relação a isso, mas não dá pra fazer. Não? Não, né? Tá bom. Tem problema. Muito obrigado por estar aqui. Vamos ver, então, tudo que a gente vai conseguir sugar de conhecimento. Já aprendi bastante pelo que a gente conversou. Aprendi muita coisa. Fiquei com muitas dúvidas também. Mas eu acho que isso é psicologia, né? Queria te perguntar, por que que tu entrou na psicologia? O que que te fez virar psicóloga? Ai, caramba. Então, todo mundo fica perguntando, né? Ah, é porque você tem tal, sei lá, tens algum problema e vai pra psicologia tentar se resolver, né? Aí, bom, é mais um problema, porque na psicologia é que a coisa fica complicada. Tu achou que tu não tinha problema e queria resolver os outros. Aí tu descobriu e falou, merda, tô cheio de problema, é isso? Mais ou menos. Tinha um professor que dizia que se até o quinto semestre vocês não enlouquecerem, tudo bem, vocês conseguem até o final. Mas sábio, eu professor. Entrei na psicologia... Pra falar a verdade, assim, eu comecei outra graduação, secretariado executivo. Não gostei por alguma razão, acho que eu fiz porque eu passei, daí me empolguei, não queria deixar e fiz. Aí, bom, acho que eu vi aquelas garotas da psicologia com aquela bolsa branca. Eu achava elas muito chiques e achava que aquilo era tudo, né? Eu pensei, eu quero fazer psicologia. E aí me matei. Bateu assim, vou fazer psicologia. É, vou fazer psicologia. Me imaginava assim, sei lá, de jaleco no hospital, muito importante, né? Coitada. Enfim, okay, era tá aquele certo. Imaginário de adolescente, né? Uh-huh. Aí fui, me matei de estudar, porque eu sempre estudei em colégio público, né? E na época, na FURB, psicologia só tinha de manhã, e eu lembro que estava bem concorrido para o meu nível de... Acho que estava 6.4 por vaga. Era alto pra mim. Sim. Me matei de estudar, só estudava e consegui passar. Aí fiz psicologia. Mas daí quando tu entrou, era o que tu imaginava ou o mundo falou assim, meu, que merda que eu fiz no início, assim? Porque deve ter sido um negócio meio louco de tu olhar assim, como é que era? Tu lembra o pessoal que tu iniciou o curso e como essa galera terminou? Como pessoas... Bom, é que assim, fazer graduação para mim foi um trabalhão. Eu tinha que trabalhar para pagar minha faculdade, não tinha tempo, não tinha dinheiro para almoçar. Às vezes comia pipoca Bilu, ou deixava o dinheiro da pipoca Bilu pro Xerox. Enfim, era uma... foi... uma batalha. É, foi bem difícil. Então tinha isso, já não foi muito fácil. Eu trabalhava, acho que na biblioteca do Kaique. Enfim... da 1 às 10 ou da 1 às 9, não me lembro. Nossa. Só tinha computador sem internet em casa, não tinha impressora, enfim. Então, isso já foi um trabalho à parte muito suado. E aí, também, eu entrei na psicologia achando que era uma coisa, assim, que eu ia aprender a fazer diagnóstico, conversando um pouquinho com a pessoa e não sei o que lá. Aí, cheguei lá, é uma infinidade de abordagens... estudando muita filosofia, concepção de homem, desenvolvimento de personalidade, isso é tudo muito detalhado, assim, porque né, não tem essa coisa de medir 5 frases e blá, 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 meio que esse jogo de adivinhação é bem complexo. Mas aí, como é que foi? Acho que lá pelo 8º eu me encantei por uma disciplina lá, psicologia existencialista, que foi uma das minhas formações, uma professora excelente, Marisa. O que é a psicologia existencialista? Então, é baseada
psicologia existencialista sartreana, né? Ela vem de da fenomenologia, que é, por exemplo, eu achava o quê? A psicanálise, eu achava, os psicanalistas que me perdoem, mas não fazia sentido para mim. O que, só deixa eu fazer um parênteses, assim, ó, não faz sentido para mim, assim como para um psicanalista, provavelmente a terapia cognitiva comportamental não faça sentido. Então, cada psicólogo tem Mas isso são dois, é um ponto que divide realmente, assim, tipo assim, ó, não tem como os dois coexistirem ou... Esses dois, ou você vai pra cá ou vai pra cá, eu não sei. É, não... não... Um meio que contradiz o outro, talvez, em algum ponto, é isso? Não totalmente, mas eu não, nunca ouvi, acho que é bem... cada uma vai pra um lado. Mas, enfim, não existe isso de a melhor abordagem, a pior abordagem, né? Existem profissionais que escolhem uma abordagem, estudam bastante, fazem o seu próprio processo terapêutico, sua própria análise, se atualizam e oferecem um bom trabalho, baseado em teoria, metodologia, ciência psicológica, né? Não dá para ficar achando que é oba-oba, que eu vou estudar um pouquinho só e aí eu sei o que fazer com o paciente da minha frente. Não. É suado, vamos dizer assim. É uma resposta. É a vida de uma pessoa, praticamente. Assim como um médico, aquela pessoa tá lá colocando os problemas dela e achando que tu vai achar, que tu vai entregar o caminho para ela, né? É complicado? É uma responsabilidade tanto? É, e assim, ó, sei lá, ok, chega um paciente para mim com o diagnóstico de depressão. Ok, eu sei o que é depressão, mas e daí? O que é depressão para aquela pessoa? O que eu vou fazer com essa pessoa? Eu preciso colocá-la lá na situação, na vida dela, entender o que a faz sofrer, para que tipo de emoção e complicação ela vai e como é que ela pode sair disso. Ou aí me vem uma pessoa com depressão que faz uso de álcool ou com ideação suicida. Isso tudo o psicólogo precisa saber manejar. Mas e por trás disso eu preciso ter bem claro uma teoria, uma metodologia. E daí tu entra na parte ou da psicanálise ou do comportamental, isso, da psicologia, na verdade, comportamental. Não são só essas duas, né? É uma infinidade, okay. E tal. E vamos supor, da terapia cognitiva comportamental deriva uma série, hoje em dia acho que são 87 Meu Deus. Teorias, que inclusive aquilo que eu te falava antes da Associação Americana, que eles consideram boas abordagens para determinados diagnósticos, por exemplo. Então, assim, tem teoria do esquema, baseada em evidências. Isso já é música, enfim, sertaneja. Não, é, esqueci. Eu também não vou saber o nome. Aí também já me evidências. Perdi o que eu estava falando. Não, mas é que assim, vamos lá, o que é psicologia de uma forma assim, para o leigo aqui? O que é a psicologia cognitiva comportamental? Num exemplo prático, assim... Pergunta difícil. Não. Pode, de qualquer forma. Assim, eu queria tentar entender num exemplo como se define isso. Porque para mim tá, é algo meio abstrato ainda. Não dá para te dar uma resposta simples. Mas, quando se fala em terapia cognitiva comportamental, quem é um pouco, sei lá, das psicologias, pedagogias, tudo isso um pouco também, já pensa em Skinner, o cara que fez experimentos com o ratinho de condicionamento, estímulo-resposta, isso aí tu já te localizou, né? Comportamento que... ai, caramba. Enfim, comportamento aparente e tal. Por exemplo, um comportamental difícil, mas vai considerar inconsciente, da mesma forma que os psicanalistas consideram. Entendi, aquilo que a gente estava conversando. O meu inconsciente, né, me dita talvez o que eu sou hoje, é isso? Na psicanálise? Okay. Eu não vou te... Bom, nós somos... Esquece os psicanalistas. É melhor chamar uma psicanalista para te responder isso. Para eu não falar bobagem aqui. Vamos supor, eu sou mais da cognitiva hoje. Não... Por quê? Porque as cognitivas derivam das comportamentais, né? A gente não trabalha, por exemplo, com condicionamento. Quer dizer, ela é a base, mas suponhamos assim, ó. Tu vens com uma queixa de fobia específica, sei lá, de avião. Tu não tens nenhuma outra complicação psicológica. Tu teve um episódio muito negativo com o avião e a partir daí tu
criou uma fobia específica. Eu vou usar técnicas para te ajudar tentar nisso. Tirar isso. Dessensibilização, exposição gradual, enfim, coisas desse tipo. Relaxamento, quem sabe. Agora, minha esposa tem medo de morar em casa. Como é que eu tiro esse medo dela? Tu quer morar em casa? Eu quero muito morar numa casa, mas ela morre de medo e nunca morou em casa, mas eu acho que a minha sogra botou muito esse medo nela de morar em casa. As duas têm medo. Pode ser, né? Porque aí tu começa a avaliar. Ela provavelmente tem medo de ser assaltada. Aham. Uhum. É possível ser assaltada? Sim, no apartamento. Sim, a gente mora num andar alto, mas ela achava que os caras iam só aparecer pela janela também. Só se fosse de helicóptero. Mas, por exemplo, medo... mas nesse caso começa a questionar a pessoa o que, que é possível e o que, que é provável. Num apartamento do décimo andar, é quase impossível entrar pela janela. Mas ainda é possível entrar pelo elevador e assaltar todos os apartamentos. Né? Mas assim, não adianta, por exemplo, dizer para tua esposa, meu, eu vou pôr grade, vai ter cachorro, vai ter alarme. Entende? Isso tudo não funciona. Da mesma forma que se alguém chega para mim e diz, eu tenho medo de barata, fobia. Racionalmente, a pessoa sabe que um adulto, até uma criança, consegue pisar em cima de uma barata e a barata não vai atacá-la. Se ela voa, a história é outra. Ok, mas... Se barata voa, meu Deus, eu não acho que tem psicólogo no mundo que tira medo disso. Mas então... Eu corro que, nossa senhora, eu viro usar em Bolt. Porque... É emocional. Sim. Porque tu sabe que a barata não vai te matar ou não, te picar. Não, mas ela não voa reta, ela é inconstante, tu não consegue prever o que vai acontecer, porque ela é louca, nossa. É por isso que, tá, que é fantástica essa história da psicologia, porque veja, se tu chega num psicólogo, não adiantaria eu te dizer, meu Deus, tu sabes que uma barata não é venenosa e tal. Adianta, isso tu sabes já. Sim. Mas deixa a barata entrar aqui e voar, né? Meu Deus. A emoção, o medo vai tomar conta e tu simplesmente não vai dar conta de resolver aquela situação. Tu vai chamar alguém. Uhum. Aí você faz toda uma conceitualização cognitiva de onde isso começou, que emoções fazem parte disso, reflexão purificadora. Putz, eu tô misturando, se a minha professora de existencialismo não me ouvir aqui. Enfim. Eu tô curtindo, tá legal. Tô entendendo. Também? Não estamos aqui elaborando um artigo exatamente científico. Exatamente. A gente tá aqui. Manda bala. Não, tá interessante. Eu entendi. Tu tens que me cortar às vezes, porque quando eu começo a falar, eu meio que viajo, depois nem eu sei onde eu parei. Não tem problema. Estamos aqui pra isso. Acho. Vai, segue a linha. Mas eu entendi essa parte que tu quis dizer do como desconstruir ou fazer... A parte da barata, beleza, eu sei. Não adianta tu me mostrar o óbvio, mas sim desconstruir o medo que eu tenho, seria isso? No caso, se fosse uma fobia específica de barata, quem sabe a gente faria dessensibilização sistemática, que é a aproximação sucessiva do objeto. Tá, tu ia, fóbico. O quê? Tu ia pegar uma barata e eu tenho que ficar me aproximando? Tipo, não. Começa. No final, talvez sim. Mas começa, por exemplo, classificação de ansiedade, aí você vai ver imagem de barata. Aí tinha um professor muito engraçado que ele fazia. Aí você pega a imagem da barata e põe aqui, no meio da mesa. Aí amanhã, depois da manhã, quando essa imagem da barata não te causar mais nenhum tipo de ansiedade ou agonia, angústia, aí você põe ela aí dentro da tua agenda. E aí daqui a uma semana a gente pega uma imagem de barata, sei lá, põe na tela do teu celular. Eu tenho uma de controle remoto, desse tamanho. Isso. Aí daqui a pouco uma barata... Funciona. Ótimo. Então eu tô fazendo uma terapia com eles, tu tô acostumando eles. Tu tem fobias e tu assusta os outros. Achei ótimo. Enfim, aí daqui a pouco a barata de brinquedo. Ah, daí esse professor brincava, aí você pega a folha da barata e esfrega, esfrega, esfrega na roupa. No final tem que esfregar a barata. Não, mentira. Aí daqui a pouco o brinquedo de barata, zero ansiedade. Aí daqui a pouco... quem sabe do quão o psicólogo estiver disposto? Tem psicólogo, por exemplo, que quem tem agorafobia, né, de ir para lugares públicos ou muito cheios e tal, tem psicólogo que se dispõe às vezes a ir junto com o paciente, ao shopping, ou coisa e tal.
mas nem todos. Aí, dependendo da disponibilidade do teu psicólogo para tratar a tua fobia de barata, quem sabe uma barata de verdade, morta, óbvio, né? É. Aí, tu entende que até chegar lá, tu já dessensibilizou. Sim. Se for somente esse o teu problema, né? A tua, claro, queixa, entendi. Vamos dizer assim. Porque vamos supor que tu tenhas medo de tudo, de muitas coisas. Aí a gente já precisa verificar desde quando esse medo, diante do que tu tens medo, o que que tu pensas disso, né? Te colocar lá nas situações para verificar no detalhe quais são os gatilhos que te levam a ter, né, a emoção medo. Já teve alguma fobia, já pegou um caso de uma fobia bem maluca, assim, ou... Fobia? É, algum... O exemplo foi o da barata, mas algum caso de alguma coisa que tu falou assim, caramba, sério, você tem medo? A pessoa tem medo, sei lá, lajota, tijolo, sei lá, o cara não pode entrar numa obra. Não, acho que não. As comuns, assim, são elevador, comum. Lugares altos... Enfim, o bichos normal, rastejantes, que... Isso até, se tu for estudar... Por que será que se construiu isso? Assim, existe uma... Acho que bicho rastejante... Não existe muito de se passar um para o outro, do pai e das pessoas passarem uma para outra e carregarem essas fobias? Então, isso que eu ia dizer. Porque, assim, ó, se for estudar psicologia evolutiva, o medo é uma emoção que nos protege. Se os seres humanos ali não tivessem medo, nós não estaríamos aqui hoje. Uhum. E é mais fácil, por exemplo, a gente aprender a ter medo de bichos rastejantes e esse tipo de coisa, porque eles são venenosos, uhum, né? Então, um bebê, por exemplo, não vai saber que uma que cobra, ele tem que ter medo daquilo. Se ele vê uma cobra coral, é capaz de ele querer ir lá brincar, pegar. Uhum. Mas é mais fácil, porque daí o adulto vai lá, não pode, não sei o quê, vai se assustar e tal. Mas é mais fácil... Os humanos criarem um medo desses bichos do que, por exemplo, sei lá, de borboleta. Ai, lembrei. Manda. De um medo. Mas não é de paciente, é de uma colega. Não vou falar o nome. Não tem problema. Não, eu gosto bastante dela. Manda pra ela depois. Mas é um medo esquisito. Não é medo esquisito. Medo não é esquisito. Se eu tenho medo de alguma coisa, ele é legítimo e tal. Mas é de galinha. Para. É, mas assim, da mesma forma que alguém olha pra ti barata... Justo. É nojento, mas, né, ela tinha medo de galinha. Bom, ela deve morar no centro, pelo menos, não deve... Mora. Ela jamais moraria no sítio. Sério? Não, sério. Não. Ela nem come galinha, eu acho. Nem... E ela não é nem vegana, ovo. Nada. Ah, não sei, ovo pode ser. Mas galinha, ela tem um medo... Ela não gosta nem de ver imagem de galinha. Caramba! Meu Deus. É curioso. É. Tu tentou já entender o porquê disso? Ou ela nunca fez questão? Ela deixa assim, não gosta de galinha. Não, acho que foi alguma coisa... Sei lá, não me lembro ao certo. Ela é psicóloga também? Não. Ah, tá. Vai que... Vai saber. Mas assim, ó... Os psicólogos... Pelo menos os mais velhos, porque quando a gente é recém-formado, a gente gosta de parar no ponto de ônibus e andar com aquela bolsa. Estudante. E a pessoa te encher de pergunta e tu ficar ali filosofando e dizendo coisas. Aí depois que tu tá formada, tu, olha, dependendo do lugar, tu nem diz que é psicóloga, né? Então... É, porque realmente, é isso que a gente tá falando de fobia ou coisas básicas, provavelmente é que nem tu falar um tempo atrás que tu é técnico, entende computação, as pessoas vão falar, formata meu computador, ou as pessoas te pedem as coisas que ao mesmo tempo é o teu dia a dia. É, e também assim, ó... E não é tão simples quanto parece também, né? Tem outra coisa... Ah, lembrei o que eu queria falar. Psicólogo não precisa... Às vezes uma pergunta... Eu não gosto, sei lá, de alguma bobagem qualquer. Uhum. Ah, não gosto disso. Tem alguma coisa com isso? Daí eu, tá, mas por que tu quer explicar isso? Ah, não sei, só achei que podia ser alguma coisa. Não gosto. Né? A gente não fica explicando, tentando dar uma razão para algumas coisas da vida. Né? Porque assim, ó...
O que a gente ouve muito é: ah, fulano faz isso, é normal? Depende. Aí aquilo que eu te falava. Depende. Depende. Depende, entende? Às vezes. Por isso que sim, por isso que aquilo que eu te falo. Um psicólogo ele precisa estar muito pautado em teoria, em técnica. Uma, para não falar bobagem, né? Porque assim, em tese, você está num lugar em que as pessoas consideram a tua resposta. Sim. Então, a pessoa que te pergunta vai levar aquilo a sério, né? Outra, por exemplo, psicólogo infantil. Ele precisa entender muito de desenvolvimento infantil, justamente para saber, ah, meu filho faz isso, é normal ou não? Depende. Depende da idade, depende diante do que faz. Dos pais, né? Numa família organizada, por exemplo, o sono de uma criança maior já poderia estar mais organizado. Ou assim, ó, a gente recebe muito encaminhamento, às vezes, que eu fico enlouquecida, vamos supor, criança de 3 anos não mantém atenção concentrada. Aí eu fico pensando, ainda bem, porque uma criança de 3 anos não mantém mesmo atenção concentrada, não precisa, não é esperado para essa idade. Então, assim, a pessoa que me encaminhou isso não entende desenvolvimento infantil, né? Ah, criança de 2 anos, TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Não se faz esse diagnóstico numa criança tão pequena. E uma criança de 2 anos, é esperado que ela não pare quieta, é esperado que ela não foque durante muito tempo. Quem tem algum problema eu ter esse diagnóstico hoje em dia? Eu nunca fui diagnosticado, mas parece que estava me descrevendo em alguns pontos. Esse diagnóstico... Acho que o pessoal que trabalha com meus funcionários acho que vão concordar, mas ok. Esse diagnóstico virou meio moda, assim, entende? Então, acho que existe, mas existe algum ponto, às vezes, que é tão ruim ou é negativo? De ter o diagnóstico? A hiperatividade... Crianças que são, vamos supor, né, em idade escolar, se elas forem extremamente desatentas, se qualquer coisa, sei lá, um som externo, uma imagem, a janela, for ela se distrair com muita facilidade e não conseguir voltar, ela vai ter uma certa dificuldade de copiar as coisas, de prestar atenção. Por isso que eu reprovei tanto, então. O hiperativo, ele vai aparecer mais porque ele não para quieto, ele futrica o tempo todo com os outros, arranja confusão, trepa em tudo e tal, tal, tal. Então, esse vai aparecer mais porque ele vai, entre aspas, incomodar mais em sala de aula, ou, né? Só que... Eu tô pensando em mim tem agora. Tem muita criança medicada e com o diagnóstico que não é. É só porque ela é mais ativa. Às vezes também os professores podiam criar ali alguns espaços diferenciados do que aquela coisa de um sentado atrás do outro. É que para mim a escola é um problema, em muitos casos. Minha opinião. Porque eu pego assim, tem muita coisa que eu não tenho interesse. Eu na aula sempre fui assim, eu falei, não quero aprender isso, é um saco. Daí eu vou fazer outra coisa. Ou seja, a escola está me empurrando aquele conteúdo, dizendo que, ó, você é obrigado a seguir isso aqui, e se você não tem interesse nisso aqui, não tá, isso aqui pode ser um problema de déficit de atenção. Não, só o assunto é uma merda, eu não quero aprender. Sei lá. O professor fica ali 1h30 escrevendo um quadro, falando uma voz monótona. Ou, assim, ó, eu tava vendo um professor meu de neurociência dizendo esses dias, um adolescente, ou seja, já é maior, já não tem mais essa agitação psicomotora comparando com uma criança de 6, 7, vamos supor. O tempo de concentração que ela é capaz, em termos neurológicos, vê, não é nem de desejo de vontade. Acho que, se não me engano, é 1 hora. Bastante. Mesmo assim. Mas comparado com 4 horas que ela precisa ficar sentada... Ah, sim. É impossível. Claro, não vai bater nunca. Não, a equação não fecha. E aí, algumas escolas já estão começando a lidar um pouco melhor com isso, né? Faz uma aula um pouco mais teórica, vai para uma outra coisa um pouco mais prática e blá, blá, blá. Melhora um pouco. Mas
esse modelo educacional, ele não fecha com o que é de... E não é nem de comportamento, é de questão neurológica mesmo, não é possível. Eu vejo dessa forma e vejo que ela limita muito a evolução das pessoas, porque ela tenta te transformar médio em tudo. Se eu sou uma pessoa que gosto mais, vou jogar aí, sei lá, artes ou ciência, eu não tenho estímulo para poder evoluir e me desenvolver mais nessa área. E eu sou ruim em matemática, né? Eles vão fazer o seguinte, deixa, ele vai jogar esse aqui, vai me jogar para baixo, e esse aqui vai tentar fazer com que eu fique na média. Uhum. Ou seja, mata um pouco o meu interesse por outras coisas que eu poderia, sei lá, ser um baita biólogo. Não, eu acabo me tornando médio em tudo. Sim, a escola recebe muitas críticas, né? A escola, para mim, hoje em dia, mas é a minha opinião, né? É a mesma coisa que uma cadeia, uma prisão, sei lá, até hoje, né? Todo mundo com o mesmo uniforme, tem direito a uma meia hora de banho de sol e volta para a sala e tem que aprender o mesmo conteúdo. Eu já visitei, quando a gente faz psicologia, na minha época, era obrigado a visitar a cadeia aqui em Blumenau, o presídio, e a penitenciária em Florianópolis e manicômio judiciário. Mas ninguém estava de uniforme, não. Não? Não. Ah, mas é porque falta verba, os caras... Mas o objetivo era... Não, assim, eu estou colocando só um ponto, é mais a minha opinião quanto a... Alguém me passou, não sei nem se foi num episódio, uma análise que se tu pegasse há 30 anos atrás, 50 anos atrás, um médico e um professor, congelasse os dois, chegasse hoje em 2020, descongelasse o médico, ele ia estar assim, ele não ia conseguir fazer uma cirurgia, mudou totalmente. O professor ia voltar, de onde é que a gente estava? Ele ia estar dizendo assim, ele ia voltar a dar o assunto, porque não mudou nada. Ele ia voltar, não, beleza, aqui vou todo mundo página tal e ia continuar ensinando. Porque não teve uma evolução quanto a isso, né? Mas, só... Então, eu trabalhei durante muito tempo, eu sempre fui psicóloga clínica, né? Mas durante 15, 16, sei lá, eu trabalhei num centro especializado que atendia crianças com deficiência, autismo, síndrome, enfim. Então, eu tive muito contato com professores. Eu conheci professores excelentes, maravilhosos, e conheci professores bem ruins, né? E muito me dizia que não era uma questão de capacidade intelectual, era assim uma coisa de conseguir enxergar um pouco daquelas crianças e entender que, puxa, elas não estavam ali fazendo por maldade ou para provocá-la ou para qualquer coisa. Era uma dificuldade mesmo da criança. E outra coisa que, assim, né, para você aprender, você precisa estar... Sartre faz isso, né, ali, da psicologia existencialista. Consciência de primeiro grau, consciência de segundo grau. Consciência de segundo grau é a que é a reflexiva, né? A que eu reflito sobre mim, sobre as coisas. A de primeiro grau é a espontânea. Estou aqui conversando contigo, eu não estou refletindo. Ah, meu Deus, eu tenho que cuidar para não falar bobagem e tal. Isso eu vou fazer depois, né? Quando eu chegar em casa. Meu Deus, não devia falar tal coisa, não sei o que lá. Isso é consciência de segundo grau. Uma criança, ela precisa estar sempre... Uma criança, um adulto qualquer, né? Se eu estiver lendo um livro e a todo momento eu estiver ali... Puxa vida, meu Deus, estou preocupada com tal assunto, não posso esquecer tal coisa e fulano está no hospital e blá blá. Eu posso ler um capítulo inteiro que eu vou lembrar poucas coisas do que eu li, né? Ou seja, eu preciso estar inteira ali. Uma criança cheia de problema em casa, pais brigando, pai que bebe, bate na mãe, não sei o quê, não sei o quê... Puxa vida, dificilmente ela vai estar na escola pensando, eu vou realmente aprender aqui qual é o porquê junto e separado, em que situação que eu uso. Mas, ao mesmo tempo, pode ser que ela use como um refúgio também, focar naquilo para poder esquecer os problemas? Se a professora for acolhedora, né? Claro, não estou falando de botar a criança no colo, mas assim... Ou também pode. Sim. Mas se a professora for uma mediação positiva, sim. Né? Entendi. Ela pode... Mas é aquilo que eu estava falando, são outras variáveis Isso. que tem que ajudar. Ela pode usar a escola como uma ilha de coisas boas. Ela pode ter experiências de atração ali. Por isso que às vezes, por exemplo, uma criança que tem uma série de problemas em casa, sei lá, uma família muito pobre... Se ela tiver uma ou duas professoras, às vezes, até a merendeira, às vezes, pode dar uma atenção melhor para essa criança, a coordenadora, sei lá. Ela vai ter naquela escola mediações muito positivas que vão dar outra condição para ela. E aí, quem sabe, daqui a um tempo, ela quer ser professora. Né?
Ou seja, ela vai transcender aquele núcleo familiar, de repente, muito conturbado ali. Sim, pode. Agora, tu já pensou se, para além disso, for uma professora que ainda... Ah, não trouxe essa tarefa? Vai para a diretoria. Uhum. Nossa, eu me lembro de um caso que atendi uma adolescente e uma das queixas era que ela era... Enfim, não fazia nada na escola, não queria estudar. E aí um dia, né, porque psicólogo também comete lá seus deslizes, eu falei para ela, fulana, custa tu sentar assim 15 minutos, dar uma espiada nos teus cadernos, né? Puxa vida, só olha, isso já vai te aproximar. Aí depois a gente foi fazer uma visita domiciliar, eu e assistente social, eu, mais alguém. Putz, custava. Custava muito. Por quê? A casa dela não tinha iluminação, era tudo quebrado porque o pai era usuário, roubava o chuveiro da própria casa e chamava a polícia. A polícia não pode fazer nada porque, afinal de contas, ele é dono daquela casa. E, enfim, uma casa muito cheia de gente, todo mundo dormia meio amontoado. Como é que aquela pessoa vai ter o mínimo de motivação de limpar um canto lá de uma mesa... E abrir os cadernos? Não tem? Não, eu te entendo. E... Essa situação que tu estava comentando ali sobre pegar casos com autismo, isso é algo que tem aumentado, sabe, se aumentou isso? As pessoas sabem lidar com essa situação? Eu acho que é algo que é muito pouco, as pessoas ou entendem ou... Então... Ou lidam com isso, né? Eu acho que é meio uma palavra meio... Quem tá... sei lá, trabalha em escola, já está bem mais habituado, né? Porque eles têm garantido que eles podem frequentar ensino regular, com monitor, segundo professor, dependendo da escola. Mas a população, de modo geral, quem nunca teve contato, não. Ainda acha, faz um estranhamento, né? Se aumentou... Tem pessoas que dizem que assim, porque há uma facilidade de diagnóstico agora. Os diagnósticos estão começando mais cedo, o que é bom, porque você começa a fazer intervenção mais cedo. Algumas pessoas já falam em cura, mas isso é muito controverso ainda. Em princípio, quem tem autismo não tem cura, há uma melhora do quadro. Mas quanto mais cedo começa a intervenção, melhor o prognóstico. Tá. Mas é que sim. Assim, eu tô tentando entender assim, quais são todas as complicações do autismo. E existe essa relação de muitas pessoas que são assim, gênios que eles colocam, que têm certos graus de autismo. Isso é uma coisa que talvez pode... É, mas a gente está falando de um autismo leve, né? Entendi. Porque hoje em dia se fala de espectro autista. Imagina um leque. Então, lá no meio estão os mais... O que a gente chama de autismo clássico, severos, grau, não sei o que lá, como é que estão classificando agora. E aí você vai diminuindo a gravidade e fica na ponta, então. O grau severo seria o quê? Quais são Uma criança que já começa desde muito cedo, você já percebe. Né? Os leves você começa a perceber um pouco mais para frente. Às vezes, bebês de 6 meses, por exemplo, não faz sorriso social... Sabe aquelas brincadeirinhas, vozinha e blá, blá, blá que a gente faz com o bebê? Ele não responde com um sorriso, ele não te olha no olho, ele não tem necessidade. Às vezes é uma criança muito, muito chorosa, muito, muito irritadiça, né? Que você não sabe... Claro, não é só um que... Ah, a criança chora demais, meu Deus, deve ter autismo. Sim. Não. Né? Ela depois não vai desenvolver a fala... Em princípio, a família vai achar que essa criança é surda, porque você chama pelo nome, ela não responde, né? Esses mais graves, eles são não verbais. Não verbais, eles não fazem questão de estar com outras pessoas, eles não consideram outro. É aquilo que a gente fala, eles estão no mundo deles, têm muito comportamento repetitivo, de autorregulação, se incomodam muito com sons altos, luminosidade, barulho, às vezes uma coisa que fora do lugar irrita. Uhum. Toque, né?
O toque. É. Ah, sim, sim. É essa coisa de integração sensorial que a gente chama. Né? Eles têm muita... Às vezes etiqueta incomoda, tipo de roupa incomoda. É... Entendi. É como se, assim, tirando... Fosse elevado várias coisas que, até mesmo no sentido leve do autismo... Pequenos traços, eu acho que todo ser humano tem, né? Então, só que essa questão da integração... Situações imperceptíveis, às vezes, né? Mas que existe. Essa questão da integração sensorial, já foram feitas pesquisas que a população geral, sem diagnóstico, também tem maior ou menor grau. Tipo, sei lá, um incômodo, alguma questão. Mas isso não vai te prejudicar no teu dia a dia, né? Não vai te impossibilitar de fazer nada. Agora, por exemplo, um autismo... Porque a grande diferença entre um autismo mais severo e um leve é... O autismo severo, ele não busca interação. Ele não quer. Inclusive, ele se incomoda quando a gente fica querendo que ele fique junto, né? Um autista mais leve, que na classificação internacional de doenças ainda é considerado, ainda é chamado de síndrome de Asperger, ele busca interação... Mas ele não consegue, não sabe... ele não tem muita habilidade, eles têm fixações. Tudo que um clássico, um severo tem, um leve vai ter, mas em menor grau. Né? Por exemplo, um autismo leve, ele não vai ter os comportamentos repetitivos de ficar girando garrafa, de ficar batendo alguma coisa, mas ele vai ter assuntos repetitivos. Ele vai ter fixações em alguns assuntos. Portinari... dinossauro, enfim. E ele vai ficar falando contigo sobre isso, como ele não tem essa coisa da... Ele não consegue interpretar sinais sociais. Entendi. Eu, como é que eu posso botar a palavra? Eu não calculo as tuas interações na forma que eu me comunico. Eu estou tentando interagir contigo baseado no que eu julgo que tu gosta. Eu gosto de caneca, eu entendo de caneca. Não me interessa se tu tá te sinalizando que tu não gosta. Uh-huh. Eu vou te falar do que eu sei e eu acho... Eu tô com, sei lá, disjuntor desligado de interações. Por exemplo, se eu estiver falando aqui, tu começar a olhar muito pro lado, bocejar, eu vou entender. Puxa, o assunto que eu tô falando não tá interessante. O autista não tem essa percepção, esse sabe, essas nuances muito sutis, assim, do comportamento, né? Como eles também são muito rígidos, vamos supor, a gente está jogando e ele perde. Ele tende a mudar a regra do jogo. Ludo, por exemplo. Ludo tem regras claras. Ele quer mudar para daí ganhar. Ou seja, ele é muito rígido. Eu tenho amigos que são assim, mas só esse eles têm. Mas... Só esse, ele... só, não, só esse daí eles têm. Eles também são muito literais. Tem um caso que... Eu tenho vários exemplos, eu atendi autista durante muito tempo. Mas certa vez, alguém arrancou o brinquedo de uma outra criança e aí a gente falou assim... Fulana, quais são as palavras mágicas? Daí a fulana... Abracadabra. Bem literal. Eu esperava que ela, né? Ah, por favor, ou desculpa, sim, sei lá, qualquer coisa. Né? Então, eles são literais. Mas existe, assim, algum ponto, porque o diagnóstico existe. Uma coisa é tratar como se fosse cura. Eu tô, de novo, pensando aqui comigo, até que ponto isso realmente é um problema ou é um problema porque a gente diz que é um problema? Não sei se eu fui claro no que sim. Eu quis colocar, assim, porque às vezes, assim, existe o diagnóstico, tá ali, tem certas complicações, pode ser feito todo um tratamento para minimizar, mas até que ponto não é o nosso meio que gerou aquilo, falou assim, ah, tadinho, ai, que problema, não, gente... Bom, daí também a gente vai entrar numa discussão muito mais ampla, porque assim, ó, a tendência é classificar pessoas e colocá-las em quadrados. Uhum. Qualquer coisa que saia um pouco disso é... É porque, assim, as pessoas tendem, né, a colocar as coisas entre normal e não normal. O que, que é normal e não normal? Entende? É um pouco filosófico isso. Entendi. Mas, assim, tem a... Meu Deus, eu tô chamando ela de Ayn Rand, mas não é a Ayn Rand. É a autista que eu gosto muito. A Temple Grandin. Ela tem uma frase que diz, o que seria do mundo sem os autistas? Né? Justo. Tem aí personalidades famosas, né? Que provavelmente, né, ou até já tem o diagnóstico, não sei. Uhum.
Por quê? Porque como eles são, eles também têm um hiperfoco muito grande, quando eles se encasquetam que vão resolver aquilo, vão estudar aquilo, eles vão a fundo naquilo. E como eles não precisam muito de interação social, entende? Eles não ficam... Não tem os outros para encher o saco, ele pode realmente focar nas coisas. Olha... É, ok. Se não for um sofrimento para ele, ok. Sim. Né? É, eles acabam desenvolvendo coisas fantásticas, né? A Temple Grandin é doutora já, ela trabalha nos Estados Unidos, hoje em dia ela já tem 55, 60 anos, não sei. Tem um filme fantástico que é baseado no livro dela, Uma Menina Estranha, que eu não sou de chorar, né? Mas naquele filme, gente, é um negócio... Como é que é o nome do filme? Uma menina estranha. É um filminho difícil de achar. Tem que baixar no submundo aí da internet. Ah, entendi. É, acho que o filme, o nome é Temple Grandin mesmo. Ou tá. Uma Menina Estranha, porque é baseado no livro que conta a história dela. Tá, eu vou pesquisar. Fantástico. Depois, quero assistir. Tô curioso pra... Assiste. Que louco isso. Mas é, faz muito sentido, porque ao mesmo tempo... A gente bota nessa categoria, eu tento sempre pensar assim no quanto que a gente fala, ah, tadinho, virou, hoje em dia fala-se tanto assim de coitados, de pecado, eu entendo o problema, mas às vezes na minha mente pensa, olha, peraí, a gente já tem essa situação, a gente pode reverter? Não. Então a gente tratar isso como uma, tratar de uma forma como uma vítima é pior para a pessoa, eu fico pensando como isso vai impactar e vai fazer com que essa pessoa não batalhe e fale, ai, não, eu sou coitado. Me irrita pessoalmente quando as pessoas, e isso vale para qualquer coisa, autistas, deficiência intelectual, síndrome, enfim, uma que as pessoas... Ah, aquele lá é especial. Nem se usa mais esse termo. Especial somos todos. Ele tem uma deficiência, ou ele tem uma síndrome, ou ele tem TEA, transtorno espectro autista. Mas pior ainda é destratá-los. Como se eu, que não tenho, fosse superior. E aí eu me esqueço de que eu posso sofrer um AVC e ficar sem falar... Eu posso sofrer um acidente de carro e parar numa cadeira de rodas usando fralda com cialorreia, babando. Uhum. Entende? Claro. Essa é uma coisa que me afeta pessoalmente quando alguém destrata ou... Ai, coitado. Coitado, tão bonitinho, né? Como se gente bonita... Sim, como se isso significasse ou devesse significar algo coisa, diferente. Né? Isso lida... Tem muito caso na psicologia de lidar com as pessoas. Acredito que seja um dos maiores problemas hoje, de forma não tão problemática como a gente estava falando, mas as pessoas se vitimizarem demais, ou principalmente nos momentos que a gente vive hoje em dia. Nossa, eu circulei a pergunta de uma forma que na minha cabeça não fez sentido, mas parecia que ia fazer... O meu ponto é, eu acho que hoje em dia, principalmente eu vejo isso, eu já falei isso em alguns episódios, que os pais têm tratado mais as crianças dessa forma, acho que poupado elas do mundo de uma forma de... Até as escolas não contam ponto quando vão jogar, os moleques vão jogar futebol, as meninas... Que meninos ou meninas vão jogar, não quererem contar ponto e criar esse sistema que eu acho que tu faz com que as pessoas não se preparem para o mundo, entende? Para frustrações. Eu vejo muita gente não sabendo lidar com frustração hoje em dia. Então, aí a gente entra em vários pontos nesse sentido. Mas assim, ó, a questão da vitimização, né? É muito difícil, por exemplo, quando você recebe... Na clínica, né? Não importa se depressão, pânico, blá, blá, blá. Claro, existem por exemplo, um transtorno de personalidade borderline. Uma das características dele é se colocar num lugar de que o mundo é cruel e eu sou uma vítima, blá, blá, blá. Existe, né? Como é que é o nome? Existe transtorno esse... de personalidade borderline. Eles são muito sensíveis, eles são altamente... incapaz de lidar com rejeição, né? Mas aí já é um transtorno de personalidade. Todos os transtornos de personalidade são bem
Isso já é mais perceptível desde criança daí ou não? Ou isso pode ter sido construído? Um transtorno de personalidade, para ser diagnosticado dessa forma, ele tem que ter começado na infância. Ah, entendi. Né? Mas isso não quer dizer que ele é diagnosticado lá. Entendi. Né? Tá. Mas assim, ó, é muito difícil uma pessoa... Porque o discurso é mais fácil, né? Ah, eu me responsabilizo, eu sou responsável pelos meus atos e tal. Mas assim, ó, é muito comum também a gente ouvir, ah, porque fulano aqui é grosseiro, porque ele é assim, porque dadadadadada. Ou seja, a pessoa não se coloca na equação, ela não toma as rédeas da vida dela na mão e... Porque assim, ó, fazer escolhas é angustiante. Sim, sem dúvida. E colocar as minhas escolhas na mão de outro, apesar de ser ruim, é uma escolha também, uhum. né? Porque também eu me eximo da responsabilidade de escolher. Uhum. Sartre é que diz isso, né? Escolher é angústia, isso é da existência humana. Porque se eu escolho uma coisa, eu acabo... Quando tu escolhe, tu cria uma perspectiva ou uma expectativa de algo. E isso pode ser frustrante ou não, né? Eu acho que isso... É, e na hora de escolher, eu também não tenho todos os elementos para... Eu tento ter o maior número de variáveis para poder tomar uma decisão. Mas eu não vou saber como isso vai terminar. Depois que tudo aconteceu, é fácil ser inteligente, né? É fácil olhar para trás e dizer, nossa, devia ter feito isso. Só que aí tudo já aconteceu, tu já sabe que elementos tu vai... né? Todos os elementos. Agora, lá quando tu escolheu não, é por isso que é angustiante. Mas isso é da existência humana. Né? Só que tem pessoas que não suportam isso. Tem pessoas que já vão, sei lá, vai ser muito difícil, aquilo é demais para elas. Né? Tem pessoas que não suportam e tem as pessoas que não entendem a complexidade de se tomar decisão também. Né? Que é as pessoas que hoje estão na internet julgando, questionando às vezes, porque é difícil, né? Até... Claro, porque assim, né? Eu me tirar da equação e só jogando a bola para os outros é um movimento relativamente fácil, uhum. né? Agora, ok, eu me responsabilizar e ver que, verificar, né, me dar conta de que eu também tive numa briga. A tendência qual é? Pelo menos em consultório é essa. Ah, porque é grosso, porque... Ok, e o que isso diz de ti? Né? Claro, eu não estou falando de casos severos aí, não, de um homem claro, que, claro. Né? Mas assim, de modo geral, as pessoas se tiram da equação. E esse não é o maior problema? Eu tenho assim, muito que eu tenho visto assim, pelo menos de autoanálise, eu acho que só isso, a autoanálise já tem mudado muito quando eu paro para analisar eu mesmo e parar de analisar o ambiente externo, assim, tem até mesmo como questão de meditação, eu acho que já tem ajudado muito, falar assim, cara, o que eu falo para os meus pacientes é assim, ó, ok, nós não damos conta de mudar o outro, mas eu posso mudar algumas coisas em mim. E aí que está o grande desafio da vida, entendeu? Porque assim, ó, eu sou liberdade. Liberdade não estou falando dessa coisa de posso fazer o que eu quero, não sei o quê. Liberdade de eu tenho liberdade de fazer as minhas próprias escolhas, né? Mas eu preciso arcar com as consequências delas. Sartre que diz isso, viver é isso, é ficar se equilibrando entre escolhas e consequências. Só que isso não é uma coisa fácil de compreender, de princípio, e de realmente viver isso. Porque assim, ó, eu sou liberdade para fazer minhas escolhas, mas os outros também são. E as escolhas dos outros nem sempre vão ser as que eu faria, ou as que eu julgo mais adequadas. Então assim, outro te isola do mundo... O que é meio impossível, né? Porque, hoje em dia, principalmente. Ou tu é obrigada, mas tu tem que aprender a lidar com isso. Né? O que é angustiante por si só. Agora, as pessoas não estão dando conta. E aí, às vezes, acabam aí se complicando, né? Criando alguns impasses. Eu vejo que realmente as pessoas não estão sabendo lidar com isso. Legal, tem um negócio interessante para te passar aqui. Não, eu tentei, inclusive, qual foi o episódio, acho que eu estava gravando com o doutor Bruno, e eu ia passar um negócio para ele aqui, uma pesquisa que eu tinha visto, um artigo,
Só que daí ele acabou, a gente foi conversando, mudou o assunto, daí eu lembro que teve um comentário, um cara só... Eu acho que ele tá hoje. Sério? Ficou um comentário no Facebook e depois só a gente viu, assim, leve. Assim, termine o raciocínio, tipo, eu não terminei. Ai, meu. Mas eu acho que é legal, tu vai gostar. Não, é que assim, ó, é bem... Chama o Dr. Bruno aí pra me ajudar, não, então. Tu vai, eu acho que tu vai achar mais legal. Mas é que assim, eu quero achar ele anotado aqui, porque eu preciso passar ele com dados, é mais interessante com a... Ah, entendi. Com as informações em si, não só a... Peraí, tá aqui. Esse cara aqui, esse Jonathan Haidt, é um psicólogo social nos Estados Unidos. Eu vi ele num episódio com o Joe Rogan, porque o que ele tava falando, ele tava explicando sobre a mídia social, tava deixando as crianças com ansiedade. Mas foi bem, bem maluco o raciocínio dele e o que causou. É que era o seguinte, ele começou mostrando primeiro um gráfico entre os adolescentes, os teenagers aqui que ele diz, né, de 12 a 17 anos, que tivessem tido pelo menos um episódio de, não é de depressão, um episódio de transtorno, assim, que envolvia pelo menos de 9 sintomas, ele tivesse dito sim para 5. Aí nisso, eles foram lá e pegaram um gráfico de 2005 a 2016. Aí o gráfico estava lá, entre essa molecada, meninos e meninas. Meninos ficavam entre 5% a 7%, teve esse aumento. E as meninas tiveram de 10%, elas pularam para 20%. Aumento dos sintomas desses, ali? De que pelo menos tivessem tido pelo menos um transtorno, um episódio de algum transtorno psicológico, seja depressivo ou algo assim relacionado a essa pesquisa. Então, assim, ele falou, olha, estranho que pelo menos esses adolescentes tenham tido as mulheres... Por que que as meninas pularam tão grande, né? E foi lá em 2011. Em 2011, pulou para 20%. Aí ele, beleza, vamos entender agora sobre o pessoal, os que estão no college já, que estavam entrando para a universidade. Aí ele foi lá e pegou, mesmo período, daí 2010 a 2016, e ele viu que os meninos ficaram de 2% a 6% que tivessem tido. E as mulheres tiveram um aumento de 6% para 15% no mesmo período de 2011. Aí o que, que as pessoas argumentavam? Ah, isso aí é por quê? Porque as gerações atuais falam mais sobre os seus sentimentos, tem toda uma abertura, coisa que no passado não se falava tanto. E ele disse, não, realmente é plausível, é um ótimo argumento. Mas o que, que eles fizeram para ver se passava isso? Eles foram buscar uns dados nos hospitais, para verificar era o índice de internação por tentativa de suicídio. De mutilação não letal. De pessoas que tinham se... Automutilação. Automutilação, mas não tinha sido letal. E daí lá eles viram que teve um aumento absurdo também. Então eles falaram, esse argumento não cola, porque essas pessoas realmente, elas não estão simplesmente falando mais abertamente sobre os seus sentimentos. Elas estão realmente... Adoecendo. Aí olha isso aqui que maluquice, ele pegou o gráfico e foi entender as idades aqui, de 2009 a 2015. Para a geração que tinha de 15 a 19 anos, teve um aumento de 62%. Isso era a geração Z, que eles dizem. Se tu for pegar as pessoas que estão atualmente com de 10 a 14 anos, essa geração mais nova que nasceu na rede social, um aumento de 189%. Desses casos. E daí ele começa a colocar ali, o que, que a gente pode deduzir com isso? Por que que pulou exatamente em 2011? Em 2007 foi lançado o primeiro iPhone. Em 2007 o iPhone custava caríssimo e poucos se tinham smartphones. Em 2011, 50% da população americana já tinha acesso a smartphone e já tinha acesso à rede social. O Facebook já estava muito popularizado. Aí na teoria dele, no que ele coloca, ele assim, o bullying... Para meninos e meninas, ele fala de uma forma diferente. E ele diz que para as meninas, às vezes, é mais grave a forma de prática de bullying. Por quê? Porque os meninos, eles externam fisicamente, era o que ele colocava. E o celular, para ele, o que, que ele desconta? Jogos e pornografia. As meninas, não com o celular, mas o bullying delas, pelo que ele coloca, ela é afetar a relação social das outras. Ela tenta prejudicar no colégio, ela faz o seguinte, cria-se rumores... Tenta danificar essa relação social. Isolar a garota. Ele falou, o que aconteceu? O que, que esses gráficos mudam? A gente adicionou o que no mix? Uma rede social que ela te dá o poder de tu danificar a imagem das outras pessoas sem sofrer nenhuma consequência por isso.
E ele colocava, olha o impacto que isso causou, e os gráficos estavam mostrando. 2011, meninas, mulheres estavam sofrendo com isso, estavam escalando isso, e principalmente ele colocou outros fatores que deram o seguinte, número de... a ditadura da beleza, né? Porque daí os filtros... O número de procedimentos cirúrgicos tinha aumentado tanto para pessoas querendo fazer os filtros similares aos que estavam no... Nas redes. Nas redes. É assim, eu achei bem maluco isso que ele colocou, assim, e assustador ao mesmo tempo, né? Porque... Mas ok, não sei se tu pensa sobre isso, mas... Bom, dá para pensar muitas coisas, né? Muitas, mas assim, né? O que se vê muito em... Tanto no SUS quanto no particular, quem mais procura psicoterapia são garotas e mulheres, né? Eu atendo muitos adolescentes e a maioria são meninas. E no particular também, a maioria são mulheres que buscam. Isso é uma coisa. Outra que, assim, homens tendem a... Não sei se isso... Porque isso é uma opinião, não estou baseado em nada. Mas tendem a mostrar-se fortes. Uhum. Né? Então, dificilmente, eles também vão admitir que estão com algum problema ou coisas assim. Faz sentido, faz sentido. Né? E outra coisa que, assim, o celular, ele é uma atividade de isolamento, se tu for pensar. Mesmo que tu estejas conectado com jogos online ou não sei o quê, por que que se orienta a não permitir que crianças pequenas fiquem até 2 anos zero de tela? Depois ali tem tempos específicos, né? O que dificilmente é respeitado, porque hoje em dia... Qualquer padaria que tu vai, os pais estão colocando o celular na cara da criança para ela, né? Atraso de fala, já tem pesquisas que crianças que têm tantas horas de tela por dia, atraso de fala na aquisição da linguagem e tudo mais. E outra que, assim, ó, como é que tu aprende a ter habilidade social? A fazer uma conversação, a brincar junto, é fazendo. Se a criança fica o tempo todo ali só no celular, às vezes nem almoça mais com a família, às vezes não conversa mais com ninguém, não se faz mais nada. Então, olha o quanto ela está perdendo em termos de aquisição de habilidade social mesmo, né? De jogar um futebolzinho, de brincar com o vizinho, sei lá, qualquer coisa. Ok, que também não... Não dá para pensar assim, eu adoro um celular e... Tu também é complicado, eu entendo, porque a gente tem a tendência de pensar da nossa realidade atual e pensa, olha, talvez é importante aquela criança, quais são os pontos positivos também de aquela criança ficar tanto tempo no celular? Eu sei que tem os positivos e os negativos, mas às vezes ninguém vira a moeda e fala também, vamos só analisar os pontos positivos dessa criança ficar tanto tempo, porque ela pode se tornar um gênio em alguma coisa, vira um programador, também existe. Claro que o ônus parece ser muito maior do que o bônus, mas e o fato de como é que tu consegue hoje, porque eu não tenho filho, então é fácil eu falar, né? Tu tirar o celular da criança, mas tu ser a única, o teu filho é o único que não tem o celular, porque ele vai pra escola, todos têm. Seria legal se todos fizessem isso, porque daí ao mesmo tempo tu tem o problema de, sei lá, teu filho, tua filha se sentir excluído também, né? Sim, ou tu não vai permitir que o guri tenha rede social depois de uma determinada idade, ou enfim, né? Acho que não dá mais pra voltar e ficar falando, na minha época que era bom, porque não sei o quê, né? Isso eu acho que vai ser eterno, né? Sempre vai ser, o tempo sempre vai ser melhor. E a tendência, se a gente for avaliar, né, ouvir um pouco aí de historiadores, é que a humanidade tem melhorado. Não tem piorado, né? A gente assistiu um vídeo ontem ali. Hoje, por exemplo, do que há 200 anos, menos pessoas vivem em extrema pobreza. Mais pessoas. O Hans Rosling, do Sputnik, pode ser. Eu acho que ele é um não sei, eu acho que ele é sueco. Ele fala, é um velhinho, assim, que ele vai mostrando um gráfico do mundo em 200 anos? Não, acho que não foi esse. Mas deve ter vários pode ser. Também. Ele tem esse cara, ele fala sobre isso, ele mostra a realidade do mundo uma história bem legal esse cara. Né? E vamos pensar, hoje eu estava assistindo sobre suicídio, né? Enfim, de como as coisas hoje em dia
se tem toda uma questão de preocupação de saúde pública, de buscar isso um pouco, falar sobre isso, questão do abuso, né? Se a gente for ler um livro que chama História Social da Criança e da Família, de como a criança era nada, assim, era tratada como quase um sub-humano, né? E hoje a gente tem uma preocupação muito maior em relação a tudo isso. Ainda acontecem atrocidades, claro, e coisas podemos, a... Isso não quer dizer que tu não está dando atenção. Coisas a melhorar, mas assim, já melhoramos muito, né? Ó, já me perdi agora também. Não, mas eu, como eu falei, a gente pode... Isso que mas, tu está falando... Tá, pode terminar, eu tenho um negócio legal aqui que eu acho que vai não gostar. Não tem mais isso de, ah, vamos tirar celular, ele faz parte já. É um acessório que, se eu perder meu celular hoje, eu tô perdida. Nossa. Né? Mas, e também assim, ó, o que se pergunta hoje, muitas mães, tá, eu não aguento mais essa pandemia, ele só fica no celular, blá, blá, blá. Eu pergunto, se tu tirar o celular, o que tu vai colocar no lugar? Nada. Que ele não pode descer no parque do prédio, porque não pode. Uhum. Eu não tenho tempo de ir para ele para a rua, eu não tenho tempo de jogar um jogo, não tenho, né? Então deixa com o celular. Porque vai tirar para botar o quê no lugar, né? Outra coisa, às vezes, por exemplo, criança é fantástica, né? Porque se tu solta uma criança no quintal, um grupinho de criança, aí tu diz, ó, sem celular por uma hora, duas... Vão ficar... Não, no começo elas vão ficar meio perdidas, mas elas acham Ah, alguma sim. coisa A para, imaginação de uma criança sei é. lá, subir uma árvore. Pode ser não coisas muito legais do ponto de vista do adulto, mas eles vão achar É, coisas mas para criança fazer. tá lá para isso também, né? É. Então, assim, e outra que, assim, ó, se você se dispõe a ter um filho, eu não sei o que algumas pessoas pensam, mas eles pensam que com 6 meses a criança já vai dormir a noite inteira e que vai estar tudo certo, e que um dois ela não vai jogar nada no chão e vai comer direitinho com a Sim, colher, não adianta, não né? vai Você vai falar inglês gritar, britânico já, não tipo. vai riscar a parede. Puxa vida, se você se dispõe a ter um filho, você não pode, não poderia, pelo menos, do meu ponto de vista, ter a mesma vida que você tem antes, né? Ah, eu oriento, tenha um tempo de qualidade, inclua seu filho na sua rotina. Ah, mas eu faço coisa com ele, eu levo ele para o shopping. Shopping é barulho, é É que nem eu bagunça. dar um Não... presente pra minha mulher de aniversário, pra ela, uma grelha de churrasco, que é pra mim, assim, Né? tipo, vou levar meu filho no shopping. E ver, uma pergunta que eu até... Quem fez essa pergunta foi uma professora de um curso que eu fiz, essa do neurocompatível, que ela fez uma pergunta: qual é a lembrança que você tem da sua infância, que onde você se experimentou amado? E eu tenho feito essa pergunta muito no consultório, né? Ninguém falar, foi quando eu ganhei um tênis da Adidas que custou R$ 450, ou quando, sei lá, são respostas muito assim, ah, quando minha mãe penteava meu cabelo e fazia uma trança, quando meu pai cobria o meu pé de manhã antes de ir para o trabalho, sei lá, coisas que não envolvem nem dinheiro e nem instrução. Porque, né, tem mães que me dizem, ah, mas é que eu não sei sentar ali, eu não sei fazer essas tarefas. Ok, mas senta ali do lado, vai folhando ali com ele, inventa uma brincadeira. Meu Deus, criança se distrai. A gente esquece, a gente não percebe que é uma criança. Tu tenta botar a tua mente, a tua forma de ver como ela vai interpretar, né? Eu acho que, e é isso que daí a pessoa acha, ah, não, ela não vai gostar disso. Cara, como é que vai saber? Criança não tem condição de pensar igual ao adulto. Criança precisa de atenção, de acolhimento. Com, né, tu falavas antes ali da lidar com frustrações. Como é que uma criança aprende a lidar com frustrações? Não é sendo frustrado o tempo todo, porque a vida já é frustrante para ela naturalmente, entende? Desde pequenininho. Mas o objetivo é assim, ó, ensinar uma criança a ser flexível. Né? Porque é isso que a gente espera. Como é que se ensina uma criança a ser flexível? Ginástica olímpica, Sendo brincadeira. flexível com ela. Se espera que as crianças respeitem os adultos, mas há um número assustador de adultos que desrespeitam as crianças. Né? Sim. Ah, o que que você fez quando ele, sei lá, bateu o pé e chorou?
Ah, eu dei uns tapas. Ou seja, você não ajudou aquela criança a se regular emocionalmente, porque ela não tem condição ainda, nem neurológica, nem emocional. Você puniu, você colocou um registro de medo naquela criança, né? Ok, ela estava fazendo uma coisa errada, mas então senta lá, mostra para ela qual é o certo, explica. Criar uma pessoa dá trabalho. E tem gente que não está muito querendo ter trabalho. E é por isso que eu falo. Meu Deus. Se você vai ter um filho, por favor. Tenha tempo para essa criança, entenda que ela é a pessoa mais frágil da equação. O adulto da história é você. Eu atendo crianças, eu fico muito chateada quando alguém destrata ou desrespeita uma criança. É. Tu lida com uma situação bem complicada, né? Porque tu vê... Pô, lidar com criança não é fácil em nenhum... Eu atendo agora predominantemente adolescentes. Sabe qual é a maior queixa? Eu posso... Não tenho isso anotado, mas 90% eles não se experimentam amados pelos seus pais. Caramba. Não diria... Não é que os pais não amem, mas a lógica é muito administrativa, né? Se eu dou tênis, se eu dou colégio, se eu dou roupa, tá tudo certo. E o mais importante, o mais significativo é tá perto, é conversar, é acolher, né? Eu sempre digo, se o teu filho tiver um problema, tu queres que ele corra para você ou que ele corra de você? Eu gostaria muito que ele corresse para mim. Mas ele só vai correr para mim se ele entender que eu não vou puni-lo, porque ele cometeu uma bobagem, que eu não vou deixar de amá-lo, porque ele cometeu um erro. E que, sei lá, eu vou conseguir acolhê-lo de alguma forma. Do contrário, ele vai sair e vai mentir. Tu fez tal coisa? Não, não fiz. Porque se eu disser que eu fiz, eu apanho. Uhum. É verdade. Olha. Tem tanta coisa que eu tô pensando agora. Mas assim, acho que é a tua área, além de ela ser extremamente importante cada vez mais, ela não era algo que, sei lá, vamos botar aí há 20 anos atrás, que a galera tinha já uma percepção. Tu sente essa mudança de como o mundo tá precisando mais do que antes? Ou tu acha que sempre precisou, só não se falava tanto? Eu acho que, sei lá, há 20 anos era mais elitizado. Pode ser, é verdade, pode ser. Eu não sei se o SUS já tinha psicólogos em todos os postinhos, unidades básicas de saúde, por exemplo. E havia e ainda há, porque eu ainda atendo pessoas, adolescentes inclusive, que acho que psicólogo tem a ver com loucura, que é maluquice, que é... para maluco. Semana passada, ou sei lá, retrasada, porque a questão é, quando um adolescente é trazido pelos pais, eu geralmente pergunto, e aí, que você acha de estar aqui? Qual é a tua opinião? Não sei o quê. E um e outro ainda falam, olha, eu não sei porque eu estou aqui, porque eu não sou maluco. Né? E aí eu falo, mas eu estou te tratando como maluco? Não. Meus pais estão... Bom, né? Pode Mas ser. Vê, ainda há pessoas, né, talvez determinados nichos, não sei, que ainda consideram que a psicologia... já tive paciente que não contava para ninguém que fazia terapia. Mas existe isso hoje. Eu nem vejo, pro marido, eu vejo nem bem normal mulher. Isso hoje. E é uma coisa que... Por isso que eu te perguntei, às vezes, do preventivo das pessoas fazerem para... Não preventivo, como para evitar ter um problema, mas... para poder manter um método que a maioria das pessoas não tem, uma forma, um mecanismo de autoanálise, de tratar pequenos problemas que às vezes, ó, eu acabo com a minha unha aqui, ou sei lá, eu tenho bruxismo, ou, às vezes são pequenas coisas que só de ter alguém, de conversar e desenvolver um pequeno método de autorreflexão, de saber lidar com os problemas, já pode ajudar muito. Mas porque as pessoas assim, né? têm muito receio de falar assim, caramba, eu tô indo num psicólogo... Ali, sim, tanto é que às vezes eu faço questão, inclusive, de comentar. Eu falo, olha, eu faço terapia. Aí, principalmente os adolescentes que são mais espontâneos, né? O quê? Tu vai pra terapia? Mas tu é psicóloga, não sei o quê. E eu faço terapia.
Claro. É meio que obrigatório, assim, quem faz psicologia tem que ter um psicólogo ou não? Não é obrigatório, mas durante a graduação há uma certa pressão, assim, alguns professores incentivam isso bastante. É uma forma de autossustentar o mercado, né? Não, mas vê só. Porque assim, vamos combinar... É uma pirâmide. Que ninguém... Isso, consulta um psicólogo, faz bem. Vamos encher minha agenda aí. Caramba, eu não conheço ninguém que tenha uma vida assim super, mar de rosas. Perfeito, né? Uhum, concordo. Problema todo mundo tem, agora vai ao psicólogo quem quer resolver. É. Né? Então, não é nem uma questão de sustentar ali não, o grupo, tô... né? Mas 90% eu que eu não... falo ignora, tá? Não, eu sei. Eu não indicaria nenhum psicólogo que não fez seu processo terapêutico. Sim, porque ele só está fazendo terapia, ele só está fazendo teoria do que ele leu. Né? Não indico de jeito nenhum. Porque... E assim, ó, um psicólogo ele tem que ter muito cuidado. Tem gente que diz que é impossível um psicólogo ser neutro. Claro, eu não estou falando assim, ó, vem uma mãe e diz que bate no filho. Eu não vou ser neutro, eu vou, né, tomar as providências cabíveis, enfim, dependendo da gravidade disso. Uhum. Ou vou trabalhar com ela, mostrar para ela do quanto isso é inadequado, enfim. Não é esse tipo de neutralidade que eu estou dizendo. Mas, por exemplo, um psicólogo nunca pode virar um conselheiro. Eu nunca posso dizer para o meu paciente o que ele deve ou não fazer. Porque eu posso achar que é adequado. Ah, acho que chegou o momento de você ter um filho. Ou você devia se separar dessa pessoa. Ou larga esse emprego. Não é dessa forma que um psicólogo trabalha. Né? Eu nunca digo para os meus pacientes o que eles devem fazer. Mas eu coloco eles lá na situação... Vejo lá quais são os impasses que eles têm, as dificuldades que eles têm, mostra, se for por esse caminho ou por esse caminho. Agora a escolha é tua, porque as consequências é tu que vai sofrer, não eu. Tu me vê uma vez por semana. É verdade. Caramba. Então tem que ter. Entende? Não é só uma questão também de capacidade técnica, porque a gente, óbvio, é treinado e depois de anos assim atendendo, você cria. Toda uma habilidade, uma intuição treinada, que eu falo assim. Entendi. Né? Mas tem que cuidar muito. Você não pode ficar dando receita ou indicando coisas para um, claro, para um paciente. Sim, até porque assim, a gente estava falando antes, mas sobre a questão de ansiedade, de depressão, tudo isso, se não for bem analisado ou deixar a pessoa tomar, refletir sobre isso, é complicado, né? Influenciar decisões para uma pessoa que está sofrendo de ansiedade ou depressão, né? Pode ter várias consequências disso. Sim, por exemplo, você jamais diria para um filho, né? Vamos supor, a gente teve um caso desse de, eu quero fazer engenharia, mas meu pai quer que eu faça medicina. Não, então vai lá e fala para o teu pai que tu quer fazer engenharia. Mas você não faz isso, porque assim, ó. A pessoa já está fragilizada, suponhamos, né? Caso fictício agora. Já está fragilizada, está até, sei lá, com os pensamentos de morte. Aí você orienta ao filho falar com o pai. Você não sabe qual vai ser a reação do pai. O pai vai dizer, olha, se tu não fizer medicina, eu te expulso de casa. Ou nem sequer olha pago a tua graduação. As consequências que isso pode causar. Aí esse jovem adulto aí... percebe que, bom, então eu não posso ser filho desse pai se eu for engenheiro, mas eu também não quero fazer medicina, então eu não sou profissional, pronto. O projeto dele de vida cai por terra e ele pensa em claro, cometer suicídio. Tipo, o manejo de ideação e suicida é uma coisa bem complicada. Complicado, claro. Tem que ter muito cuidado com isso. Tu vê o povo muito ansioso hoje em dia? Ah, isso é o básico. É, né? Não, eu sei, eu sou extremamente ansioso, eu acho que eu vejo todo mundo, mas principalmente quem viu, acho que hoje está cheio de seriado, ou dilema das redes sociais, ou tudo, as pessoas, eu baixei um aplicativo para ouvir áudio mais rápido no WhatsApp, eu vejo vídeo no YouTube na velocidade pelo no mínimo de 1,25, senão eu adiciono. Daí eu fiquei falando, olha o nível que eu cheguei, porque eu quero ver mais rápido, para poder fazer outra coisa, ou...
Eu pensei, caramba, eu não tenho mais tempo de, tipo, simplesmente relaxar, de acalmar as coisas, tem que ser rápido. Por que que podcast é uma ferramenta que tem crescido tanto? E realmente, dizem que 2021 mesmo é o ano que ela vai explodir de vez. Por quê? Porque tu pode fazer enquanto faz outras coisas. Tu pode ouvir enquanto dirige, enquanto lava a louça, enquanto faz algumas outras coisas. Então, assim, olha o nível que, que chega e como o mundo tá ficando assim. É claro que também assim, né? Até nosso cérebro tá meio que programado para ir pelo caminho mais fácil. Sim. Então, se eu posso lavar a louça e botar meu celular ali para ouvir alguma coisa interessante, melhor do que eu ter que dedicar um tempo para ficar lá folheando um livro. Uhum. E ok, acho isso fantástico. Na verdade, eu nunca mais vou fazer aula presencial, pós-graduação presencial, porque eu estou fazendo um ano de curso, minha pós-graduação sentada no sofá da minha casa tomando café. Acho isso fantástico, né? Para algumas pessoas, não serve dessa forma. Perfeito. E vai ter para todo mundo. Uhum. Né? Não tem certo e errado nisso. Mas, por que não? Ó, já me perdi também. A ansiedade. assim, ó, às vezes se pensa, né? Diagnóstico de depressão. Um dos sintomas de um quadro depressivo, eu posso ter uma depressão que é mais para melancolia, do não conseguir fazer as coisas, de patinar para ir para um projeto. Mas, por exemplo, insônia, ansiedade faz parte da sintomatologia, uhum, né? E ansiedade, porque assim, o nosso corpo ele está preparado para o estresse agudo, né? O que, aliás, me ajuda. Tem uma, não sei se é doença ou uma questão genética grave, é bem rara, inclusive, que se uma pessoa ela não tem a capacidade de se estressar, eu esqueci, óbvio, o nome, mas ela não libera cortisol na corrente sanguínea. Tá. Ela tem sérios problemas. Se ela, por exemplo, bate o carro, ela não vai ter aquele start de sair do carro e fazer não sei o quê. Ah, tipo, tanto beleza, é que eu tal. Acho que a pressão sanguínea dela vai baixar de tal forma que ela, se ela não for socorrida... Nossa, eu precisava achar o nome. Mas vê, o estresse... Consegue descobrir? Não sei, se, mas porque foi numa aula que, tá, não, que o professor citou esse exemplo. Não, não foi numa aula. Foi no livro Por que Zebras Não Têm Úlcera. Aliás, livro muito interessante. Vamos falar sobre isso agora, porque... Por quê? Porque elas só se estressam quando o leão tá à espreita. Elas não ficam pensando lá, meu Deus... E a úlcera Deus. É um problema já depois de muito... De recorrência do refluxo. Elas não ficam lá remoendo. Nossa, o leão Mas me o leão perseguiu. Fica depois. Nossa, que o ele leão pega uma zebra. Me escolheu porque eu tinha a listra atravessada e não sei o quê. Quem faz isso somos nós, né? Que ficamos remoendo os problemas e entrando em ansiedade, em tensão. Basicamente é isso, mas é um livro fantástico porque ele cada capítulo fala, por exemplo, das influências do estresse na memória, fertilidade, sistema imunológico. Só que é um livro muito difícil de achar em português. Eu estou lendo devagar e lentamente em inglês. Tá, mas qual que é o nome em inglês? É o mesmo do português? Tá, minha pronúncia em inglês é um negócio fantástico, não, né? Mas é igual. Porque é zebras não têm úlcera em inglês, é igual. Tem no Kindle. Já vamos... Uhum. Tá. Desculpa, segue, eu só para não esquecer. Então, mas aí é que tá. Ser humano fica remoendo. Né? Sim. O nosso corpo tá preparado pro estresse agudo, que é o luta e fuga, eu vou resolver um problema, amanhã eu tenho um projeto para entregar. Agora, o que a gente está sofrendo é meio que uma coisa crônica. E aí o corpo começa a descompensar, entende? É gastrite, isso. Enxaqueca. Refluxo, pressão gastrite. Alta. Não, também tenho. Já fiz até essa maldita cirurgia aí. Mas é maluco isso, porque eu tenho, assim, ansiedade... Os problemas da humanidade, quanto a essa questão psicológica, tem sido muito, assim, passado e futuro, né? Porque ninguém mais foca no presente, na reflexão, no auto... Lá no Pará e eu... Mas assim, ó, a nossa vida é um vai e volta, né? Porque assim, ó, a gente tá aqui hoje, mas o que eu passei hoje de manhã já é meu passado, amanhã de manhã já é meu futuro. Uhum. Então é um eterno entre... vai e volta, né? A todo momento. A todo momento. Até agora. E agora? E agora? É. E assim, o passado é impossível que ele... Eu não consigo mais mudar. Sim. Né? Então... E o futuro é importante porque é ele que me puxa. Se eu não tivesse projetos de futuro, né, coisas a fazer, bom, sei lá, o que seria de mim? Não estou falando de grandes projetos, vou abrir uma empresa. Não. Pode ser criar um filho, Mas plantar, Mas tu criar um mecanismo de horta. Aprender a aceitar
o que vai ocorrer no futuro seja positivo ou negativo, que eu acho que é um desafio muito grande, assim, das pessoas. É porque a gente cria expectativa, mas não sabe lidar com e fica remoendo a possibilidade de ser frustrado. É, e assim, ó, quando tu avalia esse tipo de estrutura, por exemplo, aí a pergunta geralmente que eu faço é assim, ó, tá, e se der errado, o que que acontece? Quem tu serás diante dessa situação? Ah, blá, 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 blá. Tá, eu vou resumir, mas isso leva um tempo em terapia. Eu vou me experimentar um fracassado. Fracassado diante de quem? O que que vão pensar de ti? Ah, não sei, meu pai vai achar que eu sou pior do que o meu irmão. Ou seja, eu já coloco em xeque o meu papel de filho. Uhum. É, claro, isso tudo não, é muito rápido, não é... Entendi. Didático, como a gente está colocando. Mas então, assim, ó, aquela ansiedade de ficar, meu Deus, tem que dar certo. Tá, e se não der? Olha onde isso pode parar, numa experimentação de fracasso, diante talvez de um pai que cobrou muito, ou de uma esposa, uhum. ou de blá blá blá, e aí o sujeito se experimenta um lixo, às vezes se, não sei, se não tirou 10 numa prova, ou se o projeto dele não foi aplaudido por todo mundo, né? As pessoas trabalham muito entre extremos, 8 ou 80. Verdade. Ou seja, se eu não sou perfeito, 100%, se tudo não saiu muito bem, eu não considero que, puxa vida, eu fiz 90 dessa vez, né? Uhum. Foi bom, bacana. Não, as pessoas já se jogam daí lá no pote do lixo, do fracasso, então eu não sou ninguém. Faz sentido, eu vejo um pouco disso que tu falou, eu comecei a ler faz um tempo sobre estoicismo e algumas coisas que eu acho legal que vai nisso, me ajudou muito. Botar em perspectiva, separar o que eu posso, o que eu tenho controle do que eu não tenho controle. Então, assim, são duas coisas que, para mim, assim, quando vem um grande problema, porque é isso, talvez, eu tirei 9 e eu queria ter tirado 10, não é a minha realidade. Minha realidade seria um 3, um 4, se a gente estivesse falando de nota na época da escola, mas ok. O botar em perspectiva ajuda muito a tu tirar isso e tu mudar essa bússola para falar, não, poderia ser muito pior, então relaxa. E, ó, o que que eu posso fazer? O que que eu tenho controle e o que que eu não tenho? O que eu não tenho controle não adianta. Isso ajuda, mas ao mesmo tempo, minha mente parece que me acalmou, mas eu sinto, como é que é agora, eu tenho outros sintomas, eu durmo mais tranquilo e tal, mas daí minha pele às vezes começa a coçar quando eu começo a ficar, quando eu tô com muita coisa acontecendo. Parece que eu tô super de boa, assim. Eu já tô querendo um diagnóstico aqui, já tô tentando... Não, é que assim, tô passando meus problemas já. A gente é psicofísico, entende? Não, não existe mais isso de uma coisa é racional, outra coisa é emocional. E também não existe isso de emoção negativa ou positiva, se fazia essa classificação antigamente. A emoção, ela está ali, ela tem uma função. Boa, verdade. Não, seja, é? Ela positiva, né? Quer dizer, entendi o que tu quiser. O fato de ela existir, eu posso transformar ela pode ser algo para me tornar melhor, eu posso usar ela de uma forma positiva. O que uma professora da PUC fala é: existem experiências de valência negativa e de valência positiva. Mas, por exemplo, medo, teoricamente, é uma emoção negativa. Mas não, será? Porque ela pode te tirar de algumas enrascadas ou evitar que tu vá te meter. O meu medo, meu receio pode me preparar melhor para outras coisas. O fato de eu ter o medo. Né? Sim. Agora, sim. Por exemplo, estamos aqui. Se entrar um ladrão aí agora, todos nós aqui... palpitação, mão suando, sei lá, a tensão vai ser grande. Ok, é reativo, é regular. Agora, se eu tivesse aqui toda hora olhando para a porta, olhando para a janela, que foi, Fabiana? Ah, não sei, tô meio tensa, tô nervosa, tá trancada essa porta? Quer dizer, isso já é de ordem psicológica, porque a chance de entrar um ladrão aqui hoje não é tão grande. Hoje é? Não, mas segunda, eu né? Não, digo então assim, não. Por que alguém entraria aqui nesse prédio? Sim. A não ser que, como eu não sou milionária e ninguém fica me perseguindo na rua, não sou nem rica, né? Não teria porquê. Entendi. A gente sempre faz essa classificação de cara em terapia. O que que é reativo, o que que é regular e o que que é patológico? É que nem as zebras. Se tiver um leão perto delas, é bom que mesmo que elas tenham medo e saiam correndo. Agora, se não tiver, aí não. Agora, a gente se preocupa com o leão que nem tá aí, muitas vezes. E aí é que a gente começa a ter problema. Insônia, gastrite, alergia.
A dermato é que fala, não existem ainda conexões diretas, mas pessoas estressadas têm mais alergia. Não, eu assim, meu é fato, eu fico estressado, eu sei assim, eu durmo, agora, antes eu não dormia. Agora não, eu coça. Acordo assim, não, agora assim, se eu, dependendo do nível, do, sei lá, do que tá acontecendo, dos negócios e tal, 3h59, entre 3h57 e 4 da manhã, geralmente é o horário que eu acordo, e coceira no tornozelo, eu não paro de coçar, e daí a pele, e assim, eu sei, é psicológico, é fato, eu sei que tá acontecendo muita coisa e é assim, eu falo, beleza, daí eu okay. Acordo, fico separando minha mente, eu falei assim... Na teoria é uma coisa, mas na prática eu só crio mecanismos que talvez com o tempo eu vou aprendendo aí de reduzindo esses sintomas. Às vezes eu vou... Sim, e tem pessoas que conseguem, não precisam ir para terapia. Eu não estou aqui falando que todo mundo precisa ir para terapia. Precisa ir para terapia se tiver alguma questão, né? Mas assim, ó, uma coisa, inclusive essa professora que eu gosto bastante, a Tiepo, é o sobrenome dela, acho que é Carla Tiepo. Sei lá. Ela fala, quem já tem uma emocionalidade regular, essas coisas que, né, vou usar estratégias, vou tomar chazinho, vou fazer um yoga, vou fazer não sei o quê, vou pensar positivo, ok, funciona. Agora, diz isso para alguém que tem uma emocionalidade complicada, que já está ali num processo depressivo ou de ansiedade, transtorno de pânico, chega a ser cruel, entende? É, porque a pessoa... Também falar pra uma pessoa, falar de investimento pra uma pessoa que tá sofrendo pra pagar as contas, sei lá, pra botar comida na mesa. É a mesma coisa, assim, exatamente. Eu interpreto como um jogo, sei lá, de fase. Tô jogando Mario, assim, tipo, tu tá falando pra uma pessoa, tu tá jogando a sétima fase pra falar pra pessoa que tá lá na primeira, assim. Não, tem como. Sim, existe ali questões de realidade, né, que impedem essa pessoa. Porque se ela pudesse escolher, óbvio que ela não escolheria estar naquela condição. Né? Às vezes, aí precisa vir um outro para ajudá-la. O que o psicólogo faz é basicamente assim, é olhar a floresta de cima e entender mais ou menos assim, né, as variáveis envolvidas do que essa pessoa padece, quais são os gatilhos e quais são, sei lá, o pensamento automático, os esquemas disfuncionais dela. A pessoa está lá dentro da floresta, olhando as árvores de perto, ela não consegue fazer esse distanciamento nulo e avaliar, ela está ali envolvida na emoção. E quando a gente está muito tomado pela emoção, a gente não consegue pensar, né? É verdade. É igual um cachorro me perseguir. Eu tenho um pouco de medo de cachorro grande e bravo. Quando eu era pequena, levei uma mordida. Tem gente que às vezes salta um muro, corre... porque tá na emoção, medo. Aí depois olha, caramba, eu pulei esse muro, como é que eu fiz isso? Ela não parou para pensar. É igual, tô muito irritado e falo que não devia. Tô na emoção raiva, né? Ou seja, a estar mergulhado numa emoção muito forte, ele não te faz, não te dá condições de agir com tranquilidade ou pensar. O objetivo da terapia é esse, é tirar o sujeito um pouco, né, claro, isso leva tempo, fazer com que ele se baseie mais em dados de realidade, né, por exemplo, meu pai não me ama, tá, mas me explica um pouquinho disso, né, aqui em Blumenau, por exemplo, as pessoas da geração dos meus pais não tinham essa coisa de dar abraço, dizer eu te amo, blá, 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 mas, às vezes, esse pai faz outras coisas. Se mata de trabalhar para comprar um terreno para o filho. Entendi. Ok, não é o ideal. Passa mais pela via do administrativo. Mas a pessoa nunca parou para ver isso, talvez. Mas a pessoa não consegue enxergar, né? Pega o Google Maps ali, tu vai dando aquele distanciamento, assim, então, mais ou menos, para a pessoa. Tu vai falando, olha só, existe um o meu pai, um terreno maior. Meu pai é o tipo de pessoa. Ele, inclusive, já falou, eu não falo eu te amo para as pessoas, eu gosto das pessoas. Aí tá. Inclusive. Mas tu aprende a entender que às vezes é a forma de ele dizer, só que em outras palavras. Quando eu chego na casa dele, ele compra farinha láctea. Eu tenho um paladar meio infantil, né? É, meu Deus, farinha láctea. Sei lá, essas bobiças aí. aí ele começa a botar na mesa. Ó, Fabiana.
comprei isso aqui pra ti, comprei isso aqui pra ti, tem geleia, tem esse pão que tu gosta. Pra... Pronto, é meu pai dizendo que me ama, entendeu? Só que isso levou um tempo até eu entender em terapia que esse era o meu pai. Era o jeito dele, sim, entendi. Né? E isso você faz com qualquer impasse ou patologia, ou enfim, quer dizer, qualquer, né? Tudo, por exemplo, ideação suicida, quando você está manejando ideação suicida, aí você tem que ficar bem mais alerta, aí você chama familiar, você, enfim, faz uma série de orientações. Não sei se eu me fiz entender. Eu entendi, só que é que é tão... psicológico tão profundo que eu tava na minha cabeça, eu parei assim, quase me deu tela azul, assim, eu parei e fiquei tipo olhando assim pro... Entendi. Eu adorei a definição de uma adolescente que eu tô atendendo, porque vez ou outra eu pergunto, né? Depois de, sei lá, 5, 6 sessões, eu pergunto, e aí? Porque assim, a pessoa precisa levar a terapia pra vida, entendeu? Não adianta só ir lá comigo, ficar refletindo e tal, e no dia a dia a coisa continua igual. E aí, fulana, como é que você tá vendo a terapia? A primeira vez que tu vem, né? Tu não tem referência de outra psicóloga? Ah, não, ela tinha. Né, me diz aí o que tu tá achando dela. Meu Deus, a gente vem aqui, né? Pra tu botar as coisas todas na mesa e jogar na minha cara. Daí, eu falei, nossa. Ela, mas todas as coisas fazem muito sentido. Pronto, já. Aí agora eu tô usando. Pra alguns pacientes eu falo, agora eu vou jogar uma coisa na tua cara. Claro, na brincadeira, né? Uma caneca assim, pá! Essa é a realidade. Acorda pra vida, né? Brincadeira. Eu não seria um bom psicólogo, eu acho. É, tu seria aquela psicóloga, aquele meme lá. Quer se matar? Quer se matar nada? Todo mundo tem um veneno de rato pra se encalacrar, quer se matar nada. Eu não vi esse meme, acho que ele é do reino dos... É daquele humorista lá, o... Ai, caramba. Que acho... fez, acho que Minha Mãe é uma Peça. Eu sei quem tu tá falando, acho o careca lá. É esse, né? É, esse. Ah, que não sei o nome. Mas deve estar rodando no grupo dos... No WhatsApp dos psicólogos, não cheguei a ver. Não, essa é antiga, eu é que... É porque assim, o meu marido diz que eu tenho um senso de humor meio... bizarro ou diferenciado. Aí quando eu acho um vídeo que eu acho, eu não acho graça de muita coisa, mas quando eu acho, eu fico vendo aquele vídeo um mês inteiro, 3 vezes por dia, e se tu me ver rindo sozinha, é aquele vídeo. Agora não é mais esse. Bom pro paciente que tá esperando, assim, o cara tá entrando, tá vendo a psicóloga rindo um monte sozinha lá no canto, assim. É. Nada, e eu ainda falo, tô vendo um vídeo muito engraçado aqui. Tinha na tua época, assim, da faculdade, tinha o grupo de, não sei se isso é comum, né, como se fossem os filósofos lá, de, a galera se reunir e ficar pirando sobre psicologia, sobre o grupo. Grupo de louco mesmo, da galera ficar se pirando lá e pensando, não, vamos achar a solução pro mundo. Na minha turma, tinha a turma do fundão. Criava um pouco de trabalho para os professores. Tinha, sim, assim, né? Tu estava em qual? Eu estava no grupo que não tinha tempo para nada, no grupo das pobres, que chegava correndo suada, saía correndo porque tinha que trabalhar. E, enfim, era... Eu te falei. Entendi. Já. A minha graduação foi um negócio... Quando eu lembro, eu penso, meu Deus do céu. Olha, parabéns para mim que consegui me formar. Sem dúvida. Porque foi difícil, foi difícil. Então, e outra, que eu era muito, sei lá, muito certinha. Eu tive um apelido até uma época de superego, entendeu? Superego vem da psicanálise. E de ego, superego. E de, são as pulsões, a impulsividade. O superego é o social que diz não, o grande outro. As regras. E o ego... tenta se fazer ali no meio. Eu era muito certinha, então assim, saía às vezes. Eu era que não bebia. Ah, eu vou sair com aquele guri. Não, não sai, não, imagina. Ele, não, não pode ficar com ele. Não, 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 não. Vai se fumar, Deus me livre, não pode fumar. Era assim. Então eu não fazia parte de grupo nenhum, porque não tinha nem tempo. E ainda era dessas, assim, muito chatinha, muito certinha. Difícil de ser convidada. É, eu também. Pode ser, pode ser. E outra, morava lá na vila e topava, né?
Ah, não, então tá explicado. Eu acho que tá. Quando... Começasse por isso? Eu acho que isso explica muita coisa. O fato de estar sempre correndo, acho que só pra fazer esse trajeto. Ah, já era... não, eu acordava às 5h30, pegava o ônibus 6h10 pra chegar na FURB, 7h25, subia aquele morro correndo, então. É, era difícil, não tinha essas coisas assim, ah, vim dormir lá em casa. Pô, vim dormir lá em casa. Ainda mais do jeito que você estava preocupado, assim, não ia dar certo. É, não. Eu usava meus finais de semana também para estudar, fazer trabalho, que né? Legal. Não, que legal. Queria ter tido uma vida mais mansa, né? Não, tudo bem. Não... Essa coisa de... Como é que é aquela frase? Mar calmo não faz bom marinheiro? Ah, não. É melhor que fosse. Puxa vida, o que custa, né? É, mas agora tu transformou hoje um mar mais calmo só, talvez. Ah, não, tô na melhor fase da minha vida. Faço o que eu quero, não fico com gente que eu não gosto. Enfim, e uma coisa também que eu achei, que eu acho que isso só vem com a experiência, assim. Né? Que a gente lê muito, assim. Tem até, hoje em dia, treinamento para psicólogo, sei lá e o quê, né? Na minha graduação era muito isso, assim. Você tinha que ser muito formal, vida pessoal compartilhada com o paciente, não. Tudo muito... O psicólogo tinha uma aura, assim, de mistério, entendeu? Nossa. Sim. Durante a graduação, eu fiz um tempinho, desisti na terceira ou quarta sessão, porque eu achei horrível, fiz análise. Como uma psicanalista. Uhum. Ela não falava nada, só levantava a sobrancelha. Ela nem me cumprimentava na rua. Ah, é? Né? Então, assim, havia toda uma coisa. E aí, com a experiência, você fica pensando assim, eu vou ser autêntica, entendeu? Porque tem gente que vai gostar muito de fazer terapia comigo, por conta da minha metodologia, que é um pouco mais objetiva, né? Mais pontual. E tem gente que não vai se habituar comigo, que vai preferir um analista, sei lá. E ok. Assim como os psicólogos escolhem suas abordagens, né, sei lá, baseado em muita coisa. E aí tu aprende a relaxar um pouco mais no sentido de eu vou ser autêntica como psicóloga. Eu, claro que eu não fico contando a minha vida pessoal para os pacientes, mas assim, não há problema também de vez em quando eu citar um exemplo meu... Ou com os adolescentes, né? Às vezes você tem que entender um pouco daquelas piadas deles, aí você faz uma piadinha, porque às vezes vem muito tímido, vem muito rígido e tal. Né? Mas eu acho legal isso. Isso só vem com a experiência, porque no começo da minha carreira, eu tinha muito uma postura, assim, de ser a psicóloga séria. Mas assim, Deus mento do... do psicólogo, se é isso que existia, é meio que, é falso, né? Tu tinha que criar uma imagem, uma soberba, às vezes, pra dizer, não, eu sou o psicólogo, você é o paciente. Tu se tornar autêntico e tu mostrar, tu dar exemplos, porque assim, tu não tem resposta pra tudo, certo? Nem era soberba, porque, meu Deus, olha, se tem uma coisa que eu não sou, não, não, tô soberba. Dizendo que tu era, mas, eu tô dizendo não, que existia, assim, mas, como assim, tu falou no ali nesse meio. De... Meu Deus, se eu contar alguma coisa da minha vida pessoal, não sei o que, isso vai, não vai ser profissional, entendeu? Eu vou estar escorregando, eu tenho que ser super profissional. Que acaba muito naquela coisa da autocobrança, uma exigência muito grande, né? Que os alemão daqui de Blumenau têm muito isso, né? De ter uma postura muito... mas isso, ainda bem que com a experiência a gente vai... aprendendo e diluindo, e aí é que tá, daí a gente fica gostando bastante do trabalho, assim. Eu trabalho no SUS, né, em Itajaí, em Blumenau atendo particular, e aí eu digo, assim, é muito trabalho. Essa pandemia, aliás, trouxe mais trabalho ainda pra gente. Mas a gente gosta, entendeu? É, mas tem que gostar, né? Pra... Acomodação boa. E assim, e tu tá a cada momento... De novo, são pessoas vivendo experiências a todo momento,
evoluindo com um futuro que a gente não sabe, ninguém sabe. Então podem ter ou problemas ou soluções que vão surgindo de pessoas novas, né? Tem pessoas que estão criando situações e vindo a, sei lá, fazer um atendimento contigo, que tu vai estar aprendendo ao mesmo tempo, né? Sim. Isso é um negócio, acho que, louco da psicologia, né? Porque é o comportamento humano está a todo momento, sei lá, mutando, eu acho que sendo sim. Diferente. O paciente leva, mas ele também deixa muita coisa. Não é? Né? Então, eu estou sempre aprendendo e acho que se eu... Eu gosto muito de estudar. Eu vivo... fazendo curso, lendo livro e... Às vezes eu fico pensando, onde é que tu enfia o teu dinheiro, Fabiana? Daí tu vai ver... eu sei onde eu enfio. É curso, é pós, é coisa arada. Mas assim, tem tanta coisa para aprender ainda que eu fico pensando, eu acho que mesmo quando eu me aposentar... Louco isso. Que eu espero só me aposentar no SUS, né? Eu curto atender, então... Acho que quando eu tiver velhinha e eu ainda puder estar fazendo alguns cursos online, acho que vai ser bacana. Que louco. O que tu, assim, tem uma forma genérica genérica? Para uma pessoa que está ouvindo, uma frase que pudesse ajudar a pessoa a pelo menos entender um pouquinho, e falar assim, meu, tem como? Eu não sei, eu estou tentando pensar. Alguma coisa que possa dizer, olha... Faz isso aqui que tu já tá dando, já pelo menos tu já tá começando a caminhar numa direção pra não tá num caminho de um mundo louco aí de... Que daí a gente entra naquilo que eu tava comentando antes, que eu tenho uma certa, né, de receitas e de frases de efeito. Mas assim, uma coisa que eu digo pra pacientes que chegam, e que eles reconhecem que estão, que também tem, não é culpa, porque um psicólogo nunca vai trabalhar em termos de culpados e inocentes. Não, não somos juízes. Mas responsabilidade naquilo já é um... Ou seja, reconhecer, eu tenho uma dificuldade aqui, eu preciso resolvê-la. Já é um início. Para mim, já é um belo de um caminho. Porque que nem como estávamos conversando antes, a tendência maior é jogar a bola para o outro. Tu que é o culpado, tu que... Tu não tem ação sobre os outros. Tens. Agora, quando tu pensa problemas. Que tu tem ação sobre o que tu faz, já facilita, né? Tu pode, pelo menos, agir para corrigir alguma coisa, para melhorar ou para ser melhor, né? Sim, o máximo que tu pode fazer com os outros é estar ali para conversar, trocar uma ideia, acolher... aconselhar, mas tu nunca vai garantir que a pessoa vá fazer exatamente o que tu claro. Acha que é certo. Então, tu não tem essa capacidade de alterar os outros, mas tu tem a capacidade de se alterar, né? De se modificar, de melhorar, evoluir, enfim, que nome que se queira dar. Que é o que estamos aí, sendo sapiens melhores. Honra. Penso que sim. Sem dúvida. Quanto tempo a gente está conversando? 1h45 na live, né? Ah, então na verdade nós já estamos a quase 3 horas conversando praticamente. É verdade, né? Tem alguém? Óbvio, ainda bem que eu trouxe meu café. Café. É um café. É um tipo de café. Não conta. Justo. Não te esquece que eu tenho que manter minha, tá certo. Minha imagem. Não, mas falou palavrão maior, falou um caramba ali que eu acho que deixamos marcado. Tá anotado aqui. Pode ser. Fábio, assim, eu acho que tem tanta coisa. Assim como eu falei com o Bruce, que eu acho que, principalmente no caso de psicologia, é uma área que eu tenho muita curiosidade. A mente do ser humano é algo que eu acho muito maluco. Só que eu sou uma pessoa que resolvi aprender as coisas há pouco tempo. Então, eu ainda tô descobrindo muito, mas eu gostaria que tu pudesse voltar pra gente conversar. Mas só o que a gente já conversou aqui, tu sem dúvida já agregou um monte pra fazer pensar muito sobre a vida, sobre muitas coisas. Mas eu queria te agradecer por tu ter vindo, cedido o teu tempo. Imagina. Porque se fosse cobrar como psicólogo, ia dar caro pra caramba, a gente já não ia ter como. Mas muito obrigado por nos tornar sapiens melhores.
Então, de nada. De nada. Mas também não, nem sei se eu pude contribuir tanto. Porque... Muito, tu não faz ideia do quanto contribuiu. É, mas assim, estudar psicologia, o comportamento é um negócio fantástico. Uma coisa que eu tenho estudado muito, eu ganhei da PUC um módulo, vários módulos de neurociência. E, né, às vezes a neurociência recebe muitas críticas, porque, ah, tudo é cérebro, tudo é cérebro, só que isso é um modelo antigo, entende? E os próprios neurocientistas já consideram que estamos interligados. Ok, existe um cérebro aí que libera, né, neurotransmissor, hormônio e tal, mas existe um ambiente e não é nem só um, nem só outro. E é fantástico. Esse livro da zebra ali é uma coisa muito interessante. Hoje eu vou comprar ele. Para estudar. Tu pretende ter filhos? Porque daí eu já te indico um outro livro também. Pode indicar. Não, é que eu tô indicando esse livro para todo mundo. Eu coloquei ele no meu Instagram, acho que todo mundo devia ler. Quem convive com crianças, quem cuida de crianças, quem atende crianças. Qual? Que é o Menino Criado Como um Cão. É um livro super fácil de ler, porque cada capítulo conta a história. E aí ele... Eu pra mim, criança e cachorro, até uma certa idade, é tudo igual. Mas eu sou leigo, mas tô dizendo que é a forma de... Não, tem uma hora que a criança ultrapassa, assim, mas quando é até tal idade... De novo, falando que nem um imbecil que sou eu, do que eu entendo, mas... Assim, o cachorro e a criança, sei lá, vai até a criança até talvez 9 meses, tô chutando... Ela é igual um cachorro, ela testa limites, ela faz a mesma coisa. Depois ela, beleza, começa a ficar um pouco mais complexo. Legal, as pessoas assistiram. Legal, olha pro filho e pensa, meu chihuahua. O título desse livro é por conta de um caso que o menino efetivamente foi criado como um cão, em gaiola, em coisa e tal. Porra. E esse psiquiatra, ele estuda a influência de traumas, que era o que tu perguntou antes, sobretudo o desenvolvimento neurológico, psicológico e emocional. Então, assim, ele faz um vai e volta ali, de às vezes traz alguns elementos de neurociência, conta o caso. E uma coisa que é fantástico que ele deixa é a importância do acolhimento. Parece romântico dizer amor, né? Mas o amor é isso, é acolhimento, é deixar aquela criança segura, ou adulto, enfim, tanto faz. A importância disso num tratamento. Tu vai ler esse livro, a gente volta a conversar sobre ele. Gostei. Aliás, gostaria muito depois de ver o que tu achou, tu que não é da área, né? Porque eu indiquei para todo mundo, mas enfim, são todos psicólogos e tal, gostaram bastante. Mas até quero saber a tua opinião depois. Tá bom. Que assim, parece uma coisa... E aí é que tá, ele cita um exemplo, a Mama P, que é uma acolhedora de crianças de orfanatos. Estados Unidos tem muito isso, né? De casas de acolhimento e não orfanatos, né? Ela não tem instrução nenhuma, ela não é psicóloga, pedagoga. Ela só acha que dar amor às crianças resolve as coisas. E aí ele faz pesquisas controladas de como essas crianças evoluem após um trauma severo, porque são todas as crianças que passaram por traumas bem severos, e inclusive ele pede para que algumas crianças fiquem com essa pessoa em específico. Tanto é que tem pesquisas em orfanatos em que crianças que não recebiam colo, que recebiam tudo, alimentação, trocas... Né? Ou seja, segurança. Uhum. As crianças não desenvolvem ou desenvolvem de uma forma, até em questões emocionais, ruins. Né? Elas têm um prognóstico ruim. Uhum. Há crianças que recebem colo, amor, conversa, o coisinha lá. Uhum. Tem gente que fala daquela vozinha que a gente faz com as crianças. Do quanto isso... É importante para o desenvolvimento, é essencial para o desenvolvimento. E aí que nos diferencia de outros animais, por exemplo, que já nascem andando e já têm uma certa independência. Seres humanos não, precisa do outro. E não precisa só de alimento, troca de fralda e uma certa segurança. Ele precisa de amor, de acolhimento. E esse livro é fantástico nesse sentido. O título não é muito atrativo, parece que vai vir uma história muito... Eu já tô pensando no Mowgli aqui.
Mas ele foi por Lobos. Essa aqui é uma versão mais regional, mais metropolitana. É, e ele não foi criado por cachorros, né? Ele foi criado por um ser humano como que o tratou, infelizmente, como um cão. Preso. É, mas nesse caso aqui é porque hoje em dia os cães são tratados como crianças também, né? Nos dias de hoje. Sim, mas sim. Eu entendi esse aqui, tirando esse fato de que hoje... Eu fiquei sabendo, tem um amigo meu que é veterinário e falou que ele já viu festa de aniversário para cachorro mais de 15 mil. É, eu particularmente acho um pouco esquisito humanizar animais. Não gosto muito. É, da ideia. Mas enfim, é complicado, isso é só uma sim. opinião, não estou também... Eu sei. Tá eu tenho certo. Cachorros. Não, eu sei, é normal. Eu realmente, até que ponto a gente... Porque eu e minha esposa, a gente tem um cachorro, a gente começou, vai, e como é que tu... Onde é que tu percebe que tu para de tratar eles como... É difícil? Bom, nossos tu cachorros também são muito bem tratados, mas festa de aniversário... É, não, exatamente, os caras, tipo, não, debutante, o cachorro entrou no cio, merda essa, cada imbecil... É, eu... Risada dele. É, que... Esse é o problema, às vezes eu falei, eu não tenho filtro, eu vou, às vezes vem as coisas falando. Sei lá. Mas, okay. Ótimo, eu fui alertada disso no início. É, que bom, eu aviso no início que, tipo... Nossa, que bosta. Então, fiquei muito lisonjeada pelo convite, me senti muito importante, preocupada, pensei que eu tinha que até estudar algumas coisas para vir aqui dizer. Espero ter ajudado, espero não ter falado bobagem. De jeito nenhum, as bobagens deixam comigo. É... Não, é que às vezes, né, eu estudo uma coisa. Por exemplo, antes eu te falei ali da psicanálise. Eu realmente não me sinto adequada ou nem capacitada a responder qualquer pergunta disso, porque conheço psicanalistas, os respeito muito, mas né, embora não seja a minha abordagem, mas é aquela coisa, são pessoas que estudam bastante, agem de forma bastante ética, né? Então, acho que nem me atrevo a tá responder para evitar de falar também. Besteira. Se eles quiserem, eles vêm aqui, a gente Meu recebe Deus, um também. Eu tentando aqui não, ser uma pessoa que... adequada. Eles que não enchem o saco. Não, eles que vão arrumar outros problemas. Não, brincadeira. Eles podem vir aqui falar, mas tá tudo certo. Isso. Muito obrigado. Eu te agradeço o Bruce que está aqui também, que já temos agendado uma segunda. E quem nos assistiu aí, acho que alguém, algum pouco... Chegou até, acho que umas 14 simultâneos aí. Caramba! Interessante. Isso é praticamente um recorde. Todos meus sobrinhos. É? Caramba, que legal. Alguma pergunta? Não. Teve a gente mais não... anteriormente ali no... Só para dizer que a gente também respondeu, se alguém perguntou... Mas foi falado muito no assunto também. É? Então, teve mais comentários do que estava sendo passado aí. Então tá. Muito obrigado. De nada. Agradeço de coração a tua vinda aqui e espero que tu retornes. Imagina, foi um prazer. Fechou? Então tá bom. Vamos offline então?